Os jogos. Paulo André faz o passo longo para Brás, está ali a ser agarrado por Pellegrini. Conseguiu ganhar ali o jogador do Valadares. Luís Pedro, hoje a opção recai sobre Edu Leal, que na sua que na antevisão a este jogo esperava um jogo bastante equilibrado. Também o referi.
Portugal. Segue a equipa do Castroleiro, mais uma vez Marcelo para a velocidade do Tiago Veiga, lá vem o jogador da equipa do Castroleiro, tenta ganhar sobre o Pellegrini, tem que tirar de qualquer maneira, lançamento. Rafael Almeida, o cabeceamento com muita força para a frente para Marcel, ganha Pellegrini, cabeceia para fora, é lançamento para a equipa do Castroneira. O teu relógio está variado. Não é, a gente queria.